Artes da Desi apresenta Passo a Passo, Caminho de Mesa Florido, por Desi Winters. Materiais utilizados: uma agulha círculo soft 4 mm, um barroco natural número 6. Barroco multicolor, um de cada nas cores, bordô, verde e amarelo e uma tesoura. Vamos iniciar nosso caminho de mesa com o fio na cor cru. Iniciar com 73 correntinhas. Voltar trabalhando a partir da quarta correntinha, 70 pontos altos. Na última correntinha trabalhar 7 pontos altos. Trabalhar mais 70 pontos altos. Concluir a carreira com 7 pontos altos na última correntinha. Trabalhar mais 70 pontos altos. Fazer duas correntinhas. Nos próximos dois pontos de base, fazer dois pontos altos. Fazer duas correntinhas de separação, e dois pontos altos no mesmo ponto de base. Fazer duas correntinhas de separação, e nos próximos dois pontos de base fazer dois pontos altos. Fazer duas correntinhas de separação, e no próximo ponto de base fazer um ponto alto. Fazer 70 pontos altos e repetir a sequência na outra extremidade. Trabalhar mais 70 pontos altos. Nas duas correntinhas, fazer um leque de dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Nos próximos dois pontos de base fazer dois pontos altos. Repetir a sequência, leque nas correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Fazer 70 pontos altos e repetir a sequência na outra extremidade. Trabalhar mais 70 pontos altos. No primeiro ponto do leque, fazer um ponto alto em relevo, pegando pela frente do ponto. Fazer um ponto alto no próximo ponto de base, na correntinha fazer, um ponto alto, uma correntinha e um ponto alto. No próximo ponto de base fazer um ponto alto relevo. Dois pontos altos nos próximos dois pontos de base e um ponto alto relevo no próximo. Repetir a sequência, ponto sobre ponto e aumento nas correntinhas. Fazer 70 pontos altos e repetir a sequência na outra extremidade. Trabalhar mais 70 pontos altos. Fazer um ponto alto relevo sobre o ponto relevo da carreira anterior. Trabalhar ponto sobre ponto e um aumento na correntinha. Fazer um ponto alto relevo, dois pontos altos e um ponto alto relevo. Repetir a sequência, ponto sobre ponto e aumento nas correntinhas. Fazer 70 pontos altos e repetir a sequência na outra extremidade. Arremate o fio. Com o fio vermelho fazer 70 pontos altos. Repetir a sequência, ponto sobre ponto e aumento nas correntinhas. Fazer 70 pontos altos e repetir a sequência na outra extremidade. Arremate o fio. Repetir a sequência, ponto sobre ponto e aumento nas correntinhas. Trabalhar mais 70 pontos altos. Fazer um ponto alto em relevo, sobre o ponto relevo da carreira anterior.
Vamos pular o próximo ponto de base, e no segundo ponto fazer um ponto alto. Fazer ponto sobre ponto, e deixe o último ponto antes do relevo sem fazer. Pulando o último ponto, faça um ponto alto duplo em relevo sobre o ponto relevo da carreira anterior. Sobre o ponto relevo, faça mais um ponto alto. Faça mais três pontos altos, sobre os três pontos de base seguintes. E um ponto alto duplo em relevo, aqui começamos a aumentar o cabo da flor. Pule novamente o primeiro ponto e faça um ponto alto no segundo ponto de base. Repetir a sequência, deixando os pontos ao lado do relevo sem fazer. Trabalhar mais 70 pontos altos. Fazer um ponto alto em relevo, sobre o ponto relevo da carreira anterior. Vamos pular o próximo ponto de base, e no segundo ponto fazer um ponto alto. Fazer ponto sobre ponto, e deixe o último ponto antes do relevo sem fazer. Pulando o último ponto, faça um ponto alto duplo em relevo sobre o ponto relevo da carreira anterior. Faça quatro pontos altos, sobre os quatro pontos altos da carreira anterior. Faça um ponto alto duplo em relevo, pule o próximo ponto de base e faça um ponto alto. Repetir a sequência, deixando os pontos ao lado do relevo sem fazer. Fazer 70 pontos altos e repetir a sequência na outra extremidade. Sobre os 70 pontos altos, suba 5 correntinhas, pule 2 pontos de base e faça um ponto alto. Repetir a sequência sobre os 70 pontos altos, no total serão 23 quadradinhos. Vamos trabalhar ponto sobre ponto, e no cabo vamos fazer uma correntinha, onde será feito o miolo da flor. Fazer 23 quadradinhos, e repetir a sequência na outra extremidade. Arremate o fio. Agora vamos trabalhar o miolo da flor. Com o fio amarelo, faça um ponto baixo sobre o primeiro ponto do cabo. Na correntinha, faça 9 pontos altos. No quarto ponto alto do cabo, faça um ponto baixo, concluindo o miolo da flor. Nos próximos 9 pontos de base, faça 9 pontos baixos. Na correntinha faça um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo. Nos próximos 9 pontos de base, faça 9 pontos baixos. Na correntinha, faça 9 pontos altos. No quarto ponto alto do cabo, faça um ponto baixo, concluindo o miolo da flor. Repita a sequência. Nos quadradinhos vamos trabalhar a sequência, pular o primeiro, no segundo fazer um miolo, pular um quadradinho, trabalhar 10 pontos baixos sobre 3 quadradinhos, fazer duas correntinhas, pular um quadradinho e trabalhar mais 10 pontos baixos. Terminando a carreira, arremate o fio. Agora vamos fazer as pétalas da flor. Iniciar com o fio vermelho na correntinha da carreira anterior. Fazer um ponto baixo cobrindo o ponto baixo amarelo. Subir 5 correntinhas. Vamos trabalhar essa carreira, escondendo os pontos baixos amarelo. Nos próximos 2 pontos de base, fazer 2 pontos altos triplos, com 3 laçadas na agulha. Nos próximos 2 pontos de base, fazer 2 pontos altos duplos, com 2 laçadas na agulha.
Nos próximos 3 pontos de base, fazer 3 pontos altos. Conclua a pétala com um meio ponto. Fazer um ponto baixo no primeiro ponto alto do miolo e subir 15 correntinhas. Iniciar na sétima correntinha, 2 pontos altos triplos, 2 pontos altos duplos, 3 pontos altos e um meio ponto. Pular um ponto de base no miolo, e fazer um ponto baixo. Subir 15 correntinhas. Iniciar na sétima correntinha, 2 pontos altos triplos, 2 pontos altos duplos, 3 pontos altos e um meio ponto. Pular um ponto de base no miolo, e fazer um ponto baixo. Fazer mais duas pétalas. Por cima dos pontos baixos amarelo, fazer um meio ponto, 3 pontos altos, 2 pontos altos duplos e 2 pontos altos triplos. Concluindo a flor, fazer 5 correntinhas e um ponto baixo. Fazer mais 2 pontos baixos. Repetir a flor até o final da carreira. Terminando a carreira, arremate o fio. Agora vamos trabalhar o bico de acabamento. Faça um ponto baixo na ponta da pétala. 4 correntinhas e um ponto baixo na outra ponta da pétala. Faça 4 correntinhas e um ponto baixo na ponta da próxima pétala. Repita a sequência de 4 correntinhas e um ponto baixo até o final da carreira. Na alça de correntinhas, subir uma correntinha e fazer 4 pontos baixos. Fazer um picô, com 3 correntinhas e fecha com um ponto baixo, e 4 pontos baixos na próxima alça. Repita o processo nas 4 pétalas centrais. Nas 3 alças que ficam entre as flores, vamos trabalhar, na primeira alça 3 pontos baixos, na segunda alça 1 ponto baixo, 1 picô e 1 ponto baixo, na terceira alça 3 pontos baixos. Concluindo a carreira, nosso trabalho estará pronto. Arremate o fio. Espero que tenham gostado. Por hoje é só, beijos e até a próxima.